Energisa apresenta. Até quando vamos ficar aqui perdendo tempo, Marco? Até que essa sereia linda e maravilhosa saia da água. Ela é linda, Lázaro. Você viu? Eu acho que eu nunca vi uma mulher igual. Vou tomar o café com a Bruna e depois eu vou, papai. Obrigada. Vê se você a aconselha a estudar. Ai, ele cismou com isso. Até parece um disco arranhado. O importante é que você estude o que gosta, Bruna. Ah, e aí é que tá o problema. Eu não gosto de nada. Maria, conversa com o papai pra ele não me atormentar mais com isso, tá? Eu converso. Obrigada. Sim, é você. Que belos olhos. Eu a vi hoje de manhã na praia. E daí? Dá licença. Não se atrefa. Quem pensa que é pra tocar em mim? Calma. Que gênio. Eu só queria ajeitar o seu cabelo. Meu nome é Marco. Qual o seu nome? Isso não é da sua conta. Que pena, Maria do Céu. Ainda não chegaram. Obrigado. Obrigada, dona Joana. Bom dia, seu Nicolau. Bom dia, em que posso ajudá-lo? Sou o Marco Duran. O senhor é o pai da senhorita Maria do Céu Monteiro? Maria do Céu é a minha filha? Eu vim pedir a mão de sua filha. Quero me casar com ela. O que está fazendo? O que está pensando? Não sabe a alegria que sinto em vê-la de novo. Não posso dizer o mesmo. O senhor é um imbecil. Saia daqui imediatamente. Zangando, você fica ainda mais bonita, Maria do Céu. Tá vendo? Ele é doido, papai. Além do mais, é atrevido. Faça com que tirem ele daqui. Calma, por favor. Eu exijo uma explicação. Ora, acontece que eu acredito em amor à primeira vista. E desde que eu vi a sua filha, me apaixonei como um louco por ela. Pois eu não tenho interesse em me casar com alguém que eu nem mesmo conheço. Sou Marco Duran. Às suas ordens. Saia ou eu juro que mando alguém tirá-lo daqui. Você pode mandar alguém me tirar daqui, mas nunca sairá do meu coração. Então eu vou pedir que se retire. Não me obrigue a ser deselegante. Além do mais, minha filha não está interessada em sua proposta. Sim, sim, tem toda a razão. É verdade, me precipitei. As coisas têm que ser de outra maneira. Nós temos que... Bom, temos que nos conhecer um pouco mais. O que acha de sair hoje à noite e conversar um pouco mais sobre o assunto? Por tu amor, conquistarte llegar a ese cielo. Por esos labios que quitan el sueño. Você é pontual. Estava esperando. Com que direito se mete na minha vida? Como se atreve a ir ver o meu noivo? Adoro ver você irritada. O senhor é insuportável. Com que direito se atreve a incomodar o meu pai, o meu noivo e eu? Bem, eu não posso acreditar que adorá-la seja um incômodo. Adoro vê-la irritada. Eu poderia passar a vida olhando você. Pois é uma pena. Porque o senhor não vai me ver nunca mais. A palavra nunca não existe no meu dicionário. Seu noivo é pouca coisa pra você. Eu digo por experiência. Você é muito mulher pra aquele doutorzinho. O senhor é um cínico. Me solta! Só vou dizer uma coisa. Sempre consigo os meus propósitos. E você não vai ser uma exceção. O senhor é um panaca. Vai sair sem provar o champanhe? Bom dia. Como está? O que está fazendo aqui? Meu noivo já deixou as coisas bem claras. Sim, está bem, está bem. Já entendi. Eu vim em missão de paz. Eu não acredito. O senhor é um insolente.
Vim convidar você para uma festa que eu vou dar em sua homenagem. Em minha homenagem? Em sua homenagem. Para que todos saibam que eu sei respeitar e pedir desculpas à mulher mais bonita de São Carlos. Você, claro.